O maior motivo para eu querer sair desse país é porque que é inevitável, eu não aguento mais ter que estar andando na rua e todo mundo olhar para mim. Parece que nunca viram uma mulher bonita antes. É impressionante. É homem, é velho tarado, é motorista até da ambulância, mandando beijinho, gente. Isso é inacreditável. Sabe? É uma falta de noção. Não pode ver uma pessoa bonita que tem que fazer um escândalo. Eu não tô falando contigo, eu tô fazendo um vídeo, com licença. Viu? É mais um motivo. Essa cidadã brasileira também me importuna, entendeu? Eu odeio esse país, essa gente bagaceira, essa gente fedida e mal vestida. E eles não conseguem ver uma mulher bem vestida que ficam tudo assanhado. Eu tô muito bem vestida. Minha mãe é uma chata. E assim, é tudo bem tu achar bonito, sabe? Tu achar legal. Só que o tempo inteiro... Tu pode parar, vai a merda, vai andar mais à frente! Nojenta. Isso inclui mais uma mulher que não me respeita. A minha própria mãe não respeita quem eu sou. Minha própria mãe defende homem na rua quando eles já subiam pra mim. A minha própria mãe defende gente tarada. Vai! E aí, assim... Eu me sinto um pedaço de carne andando pelas ruas de Porto Alegre. Eu tenho medo de andar aqui de noite. Eu tenho medo de andar no Brasil de noite e ser estuprada a qualquer momento, porque eu sou estuprada visualmente, moralmente, psicologicamente o tempo inteiro aqui. Uma coisa que eu sempre deixei bem claro no meu trabalho, via internet, por exemplo, no Instagram, que não importa se eu faço nudes ou se eu mostro o meu corpo, não é por isso que eu tenho que estar sempre, o tempo inteiro, sendo apontada como uma mulher objeto. E o pior é que eles são feios pra caralho, esses homens feios e pobres. E eles acham que eu vou gostar deles. Eles olham pra mim como se eu estivesse dando alguma moral. E eu não tô dando moral nenhuma, eu acho eles uns merda. Isso nunca aconteceu antes, mas pela primeira vez andando aqui na rua, eu comecei a tocar no meu corpo, trocar nas minhas roupas, pra ver se eu tava com a bunda mostra, se eu tava com a vagina mostra, se meu peito tava mostra. Porque assim, estavam olhando tanto pra mim e estavam tão apavorados comigo que alguma coisa horrorosa devia estar, né, aparecendo. Devia estar um cocô caindo na minha bunda na rua pra alguém estar olhando tanto pra mim. Não quero mais viver onde eu posso ser roubada, onde eu posso ser maltratada e onde eu posso ser morta a qualquer segundo. E isso é o Brasil. Além de eu ser roubada financeiramente, aqui eu não tenho nenhuma liberdade para comprar coisas baratas, né, e coisas legais, tudo aqui o preço é o olho da cara, eu tenho que ter medo de andar na rua. E medo de andar na rua é uma coisa que nenhum ser humano devia ter. Ó, dois homens aqui, eu não tenho liberdade pra passar na rua, entendeu? Ser mulher é ser prisioneira, e ser brasileira é ser mais prisioneira ainda. Eu vou encerrar esse vlog aqui. A Laurel falou que tem que se despedir, senão os ouvintes de vlog ficam bravos. Então eu vou me despedir. Tô muito esgotada, tá? Primeira vez que isso acontece na rua comigo. Meu coração tá saindo pela boca. Eu não mereço esse tipo de coisa. Eu sou uma cidadã como qualquer outra. Ninguém tem que olhar pra mim de cima a baixo a cada 5 segundos. Respeitaria se fosse um ou outro fazendo isso. Mas não, é a cidade inteira. É ônibus buzinando pra mim. É táxi buzinando pra mim. Eu nunca vi. Os homens não têm respeito nenhum. Isso é puramente cultural. Aqui a gente foi ensinado de que o homem tem que olhar pra bunda de mulher. E se não faz isso, não é macho. Meu querido, nem que tu fosse assim o homem mais milionário do mundo, eu ia casar contigo se tu usa um sapato social feio, mochila horrorosa nas costas e tu tem um pau pendurado no meio das pernas. Eu tenho nojo de ti. Muito bacana os fãs que me acompanham e me respeitam e assim... Dizem que eu tô bonita, dizem que eu tô legal, dizem que eu sou gostosa. Isso aí é respeitável, é aceitável. Agora, passa do limite às vezes, sabe? Principalmente quando tu te sente acuada. E eu nunca me senti acuada. E quando eu me sinto acuada por algum fã, eu falo na cara e eu xingo. Mas na rua, eu não posso sair xingando todo mundo. O mínimo de respeito deve ser esperado. Eu começo a ter vergonha de ter peito e bunda porque os homens não querem que eu tenha. Ou se eles querem que eu tenha, eles querem pra eles, não pode ser meu. Meu peito, minha bunda e minha buceta tem que ser de homem, não pode ser minha.
Olha, educa bem teus filhos, educa bem esses machinhos que estão querendo cantar de galo que tu tem em casa, e educa bem esses bagaceiros que estão nos colégios sendo teus alunos, porque eles crescem, eles só sabem fazer bagacerice na rua contra a mulher, ok? Então assim, XOXO, Gossip Girl, tô desligando, beijo. Tá tendo uma ocasião linda na igreja e minha mãe falou, minha própria mãe teve a coragem de dizer, pena que eu não posso entrar na igreja. Eu falei, por quê? E ela disse, porque contigo assim eu não posso entrar. Olhem como é que eu tô. Que isso aqui tem de errado? Vocês viram a roupa que eu tô? De certo o padre vai ficar ofendido, né? Porque o bagulhinho que ele tem no meio das pernas vai subir. Eu cheguei a perder a voz. Fiquei com tosse de tanto que eu me explodi aqui, tanto que eu tô nervosa. Vou tentar me acalmar mais, porque eu já tô chegando perto de casa, perto do Zafari. Lá eu vou comprar uma coisinha saudável pra comer, porque agora eu tô de dieta. Ah, eu sei que uma celebridade que nem eu é uma pessoa diferente, assim, em questão de estilo. Espanta um pouco, mas é que tem dias que é demais e isso me deixa sobrecarregada e eu não consigo lidar. Hoje foi forte. E assim, uma coisa que vocês têm que entender, eu sou livre pra vestir o que eu bem quero e não é por isso que eu tenho que levar alguma represália da vida. Quem tem que levar represália são as pessoas que acham que por eu estar usando uma blusa, um short e uma meia calça arrastão, eu tô ferindo alguém ou eu tô fazendo alguém ficar atiçado pro meu lado. Então assim, seja homem, não seja um escroto. Vou ressaltar uma coisa aqui que talvez tu ainda não saiba. Nenhuma nudez que eu faça na internet ou ao vivo é pra ti, querido. É tudo pra mim. Eu faço porque eu sou bonita, eu faço porque eu gosto disso. E em ponto principal, assim, o maior motivo de eu fazer as minhas nudezes é porque é o meu trabalho. Eu lido com isso como se fosse a minha profissão. As minhas fotos são o meu portfólio. Então, assim, respeita o meu trabalho que eu vou interagir contigo. Eu sei que tem muitos que entendem isso, mas pra quem ainda não sabe, vem a ter alguma dúvida, eu deixo aqui bem claro. Todas as representações que eu faço com o meu corpo são um trabalho, uma obra de arte que está exposta num museu público. Eu deixo num museu público, eu podia estar privando essas coisas da sociedade, mas eu estou fazendo com que as pessoas e a cabeça delas se abra mais. Então vão incentivar esse tipo de coisa ao invés de ficar só apontando e dizendo assim, gostosa, vagabunda. Tem outros adjetivos mais bacanas para te usar, sabe? Então começa a repensar no que faz o teu pênis e o teu cérebro ficar ativo. Ua, deu? Para um pouquinho, vamos atravessar? Não, eu vou pro Zafari. Não vai assim pro Zafari. Assim como? Eu já mostrei minha roupa, ela tá normal. A gente não se importa, nem se incomoda com os comentários dos outros. Continua, tá? Fala mais pra verem como é que é o comentário de uma pessoa preconceituosa. Pra ter um registro aqui de como é o preconceito que eu recebo todos os dias. Continua. Agora se calou, mas poucos segundos atrás estava dizendo que eu tô com uma roupa ridícula. Sendo que eu estou com uma blusa, um short e uma meia calça. Se eu fosse uma banana, se eu fosse uma retardada, iam achar normal. Sim, tem que a gente... Porque homem buzina até quando a mulher tá vestida. Parece que não, sabe? Isso mostra bem imaturidade e inexperiência. E importância pros outros. Só isso. Tá dando importância pros outros. Se não quer dar importância pros outros, não se veste. Não é fácil assim. Eu não vou parar de me vestir assim porque tem um bando de gente escrota na rua. Não, tu encara. Eu não sou. Mas eu tô encarando. A minha cabeça tá levantada. Eu não sou obrigada. Eu não sou obrigada a aceitar. Tá batendo boca na rua porque os homens estão te olhando. Exatamente. Eu não vou ficar quieta pra macho. Olhar não é proibido. É proibido, não, sim. É. Depende de como tu olha proibido. Não. Tu fala isso porque tu é bando de uma machista. Tu não sabe analisar. Tu é uma baita machista. Defende homem na rua ao invés de defender tua filha. Mas como é que eu vou te defender? Se tu tá botando a boca nas pessoas na rua, tu tá sendo extremamente mal educada.
Eu acho que eu vou começar a sair feia todo dia. Tipo, eu não vou mais me arrumar. Eu vou usar só moletom e cara suada e suja. Porque assim, se eu chamar atenção, eu vou atiçar as pessoas na rua. E eu não sei lidar com isso. Eu não sei lidar com gente que fica assediando os outros o tempo inteiro. Então, acho que vai ser melhor mesmo eu. Ai, eu nem sei. Eu só quero ser respeitada, sabe? Ir pra um lugar onde tenha respeito. Eu não acho fácil de lidar com assobio, com olhada de cima a baixo, com homem se insinuando. Eu não consigo achar isso aceitável. Eu não acho isso aceitável. E já que não tenho o que fazer enquanto estiver no Brasil, vai ser assim. Eu vou só me fingir de morta, eu vou vestir trapos e vou sair igual um pivete, porque daí ninguém vai olhar para mim. E aí vai estar tudo solucionado. Eu não mereço ser exposta a esse tipo de coisa. Eu tô no mundo para brilhar, não para ser feita de. Ai, eu nem sei o que dizer. Mas tchau. É por isso que é muito mais fácil ser homem, sabe? Tu já pensou, tu homem aí que tá me ouvindo, tu já pensou que tu pode receber qualquer um na tua casa, que tu pode ter todos os tipos de amigo? Eu não posso ter nem todos os tipos de amigo, porque um deles pode ser um tarado em potencial. Então, assim, nascer mulher é nascer todos os dias sofrendo preconceito. E eu não acho isso aceitável. Eu não vou baixar a cabeça para isso. Eu não vou ficar quietinha enquanto tem homem me olhando pra minha bunda. Eu vou olhar pra cara deles e vou mandar eles a merda. Só que a minha mãe, por exemplo, acha isso um absurdo. E ela me xinga e diz que eu que tô errada. E que como eu saio assim, eu tenho que achar que essas coisas são permitidas. Como eu saio assim, eu tenho que achar normal esse tipo de reação das pessoas na rua. Eu não sou obrigada a achar normal. As pessoas que têm que entender. Quando tu fica interessado em alguém, seja na rua ou em casa, no computador, olhando uma foto, a coisa que acontece dentro de ti é uma sensação muito boa. E por que que as pessoas estragam a sensação boa do interesse sendo tão escrotas? Tu pode se interessar por alguém e achar alguém bonito na rua sem precisar olhar para a pessoa de uma forma tão, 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 tão sugadora. Hoje aconteceu uma coisa que nunca aconteceu antes comigo. Já aconteceu, é claro, mas hoje eu estava mais sensível e me afetou mais. Foi tanta gente me olhando, mas tanta gente, e tanto homem dando em cima de mim, mas tanto homem, que eu me senti levando milhares de facadas no meu corpo. Eu me senti muito mal. E. Ai. Não sei se nos outros países é diferente, mas eu queria ir assim, para qualquer lugar que eu não tivesse mais que lidar com esse tipo de sensação de que eu sou culpada de estar na rua, de que eu sou culpada de ser mulher e de que eu sou culpada de estar usando um short, sabe? E assim, tentei falar com meu pai pro telefone para ele me acalmar, ele também não entendeu. Por que que ele não entendeu? Porque ele é homem. Ele não entende a minha causa, ele não entende o que eu sofro todo dia. Ele teve a capacidade de me perguntar, mas foi só hoje que tu percebeu que tu é mulher? Ou seja, complicadíssimo. E assim, eu ainda não sei o que eu vou fazer sobre o assunto. Eu não sei se eu vou deixar de me arrumar ou se eu vou me arrumar ainda mais e tentar driblar esse tipo de situação. Só que eu não queria ter que driblar. Eu queria que fosse uma coisa natural, um respeito mútuo, porque eu não fico olhando para as pessoas como se elas fossem uma coisa que eu tô ali pronta para atacar. Bah, vai dar tudo certo, gente. Eu vou continuar saindo do jeito que eu quero e vou continuar xingando o homem na rua assim. Enquanto eles continuarem olhando para mim, eu vou levantar minha voz. Porque a MC Carol me lembrou disso e a Laurel também. Eu tenho meu poder e eu não vou baixar a cabeça só porque a minha mãe, meu pai e um bando de macho acham que podem comigo.
Tá na hora de berrar e berrar ainda mais. E quando o homem da ambulância me olhar mais uma vez, eu não vou mostrar só o dedo do meio. Eu vou mostrar o dedo do meio com 3 vezes mais força, meu filho. O que aconteceu aqui, gente? Resumindo, foi a prova de que uma hora vão tentar te derrubar. E quando fizerem isso, tu tem que acordar com ainda mais força. Nunca esquece que o teu poder tá em ti. E que tudo que tu faz, a tua certeza, as tuas verdades, elas vão continuar sobrevalendo. Vão continuar valendo, além de tudo. E que, por mais que apontem o dedo pra ti e digam que tu é culpada, mesmo sabendo que tu não é, tu tem que morder aquele dedo e dizer: ah, a culpada é tu, mãezinha. A culpada é tu, paizinho. A culpada é tu que carrega um pênis nas pernas. A culpada não sou eu. E assim, as únicas pessoas que ainda defendem homem e que ainda defendem machismo são as que estão completamente abduzidas por esse sistema. É por isso que a gente vê muito mais feministas no mundo jovem do que no mundo adulto, porque as nossas mães, as nossas avós, dificilmente elas conseguem entender por que isso é tão importante. Dificilmente elas conseguem entender até que ponto o machismo está impregnado na gente. E quando eu tento explicar para minha mãe, por exemplo, ela não consegue entender. Ela ainda acha que por eu sair com um short curto, que ela mesma poderia estar usando, eu tenho que aprender a lidar. Só que eu não tenho que aprender a lidar. Eu tenho que aprender a me manifestar ainda mais. Eu tenho que aprender a mandar esses tarados calarem a boca ainda mais. Porque só assim a gente vai mudar o mundo. É continuando a nossa luta. Então, sempre que alguém disser pra ti: ah, mas tu sai que nem louca na rua. Ah, mas tu te mostra como se tu estivesse querendo. Não dá ouvidos. Lembra que tu é mais forte que isso. E tu é criativo. Isso ganha de homem e ganha de mulher. Ganha de todo mundo que tá ultrapassado.